Opa, opa, opa. Cara do céu, cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara do céu, minha nossa. Olha isso, pessoal. Impressionante. Impressionante. Opa, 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 opa. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local. Quero dizer a vocês que eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse lugar, certo? Já fiz duas filmagens aqui, se não me engano, talvez uma durante o dia, seria a terceira então, correto? Duas à noite, no período da noite, certo? Uma delas eu tive um pouco de problema por causa do horário de estar gravando aqui no local. E algumas coisas que tiveram aí na cidade fazendo barulho, porque este local aqui, pessoal, ele está praticamente dentro da cidade, ok? Dá para escutar barulhos de automóveis, dá para ver luzes da cidade e muitas outras coisas, certo? Eu quero dizer para vocês que eu tenho autorização de estar gravando aqui, certo? E que a história aqui do local, segundo o proprietário aqui, diz que esse lugar aqui é assombrado e que eles já viram uma entidade aqui com uma barba enorme. Enfim, eu consegui sim relatar algo aqui, mas eu não consegui filmar perfeitamente algo do tipo, porque eu peguei um vulto, uma aparição no local. Mas espero conseguir algo para vocês. Se não for dessa vez, que eu consiga futuramente, ou sei lá. Mas enfim, pessoal, eu espero conseguir algo para vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É, sem dúvida, um lugar obscuro, né, pessoal?
e só pelo que o proprietário diz que já viu algo que desse tipo, é de arrepiar, e eu sei as coisas que eu já passei aqui nesse local. Bom, eu vou estar dando a volta aqui no lugar, certo? Vou abrir um chão aqui também, porque corre risco de animal peçonhento aqui, hein? Não é legal não, certo? Desviar que tem alguns carrapichos aqui, cara. Você é louco. Estranho sentimento de algo já embrulhando meu estômago. Bom. Com certeza, Dark Side ficou lá, ó. Opa! Cara, quase que eu torci o tornozelo aqui nessa pedra aqui agora. Opa, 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 não tinha reparado isso aqui em cima, ó. Você é louco? Não sei porque, pessoal, tá me dando uma ânsia de vômito agora. Tá me dando uma ânsia forte aqui. Eu não sei o que que é. É um lugar muito antigo, sim, pessoal. E minha cabeça começa a retomar pensamentos do que pessoas podem ter vivido aqui no local. E o porquê dessa entidade assombrar aqui esse lugar. Thank you.
Existe algo aqui próximo a mim? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Oh, minha nossa. Oh, oh. Ah. Quem é que está próximo a mim aqui nesse momento? Quem é que está próximo a mim aqui nesse momento? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Diga algo para mim aqui mentalmente. Opa, opa, olha aquilo, olha aquilo. Opa, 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 olha isso, pessoal. Olha isso, cara, impressionante. Impressionante, pessoal, dá uma olhada ali, ó. Dá uma olhada, minha nossa, cara. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso, ó? Na minha frente, cara, na nossa frente. Oh, cara, vocês viram essa cadeira? Vocês viram o jeito? Opa, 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 opa. Cara do céu, olha lá. Olha lá, olha lá. É impressionante, não é? Hã? Opa. Cara, isso me enruga até as canelas. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção, cara. Isso me enruga até as canelas. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Ah, cara do céu, que sentimento forte aqui dentro. Opa, apareça aqui para mim, espírito. Quem é que está aqui próximo a mim? Céu, você é louco? Opa, olha lá, cara do céu. Olha isso, olha isso. Cara, vocês viram o jeito disso mexendo? Vocês viram o jeito disso mexendo, cara? É impressionante, pessoal. Cara, vocês viram mexendo ali, ó. Vocês viram mexendo ali. Cara, você é louco? Sem querer aqui, pessoal. Cara, realmente cheguei a apertar sem querer a lanterna, cara. Mas vou falar pra vocês, o coração veio na boca agora, cara. Cê é louco. Opa, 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 opa. Tá aqui atrás de mim, tá aqui atrás de mim. Vocês viram aqui mexendo, cara? Tava atrás de mim aqui, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, minha nossa! Dá uma olhada nisso! Opa, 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 opa! Cara do céu! Olha isso, pessoal! Impressionante! Impressionante! Opa, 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 opa! Cara, passou algo aqui! Passou algo aqui, pessoal! Passou algo aqui! Ai, minha nossa! Ai, cara do céu! Impressionante aqui! Cara, quem é que está aqui próximo ali? Que odor forte, cara. Que odor forte, pessoal. Cara, que odor. Opa, opa, opa. Isso. Opa, opa, opa. Cara do céu.
céu, que obscuro. Você é louco? É isso, pessoal. Cara, pra mim deu, cara. Você é louco, cara? Tô exausto aqui, ó. Cara, uma ânsia forte. Um cheiro horrível aqui. Cara, é isso. Pra mim deu, pessoal. Até a próxima. Mais Memória Sobrenatural. Demon in the dimension.